A Unir Pop Música Clássica, um projeto que apresenta sucessos de diversos artistas, como Freddie Mercury, Tina Turner, Elton John e Michael Jackson, com uma pegada diferente. O concerto é nesta quarta-feira no Teatro Guaíra e o repórter André Molina conversou com Nana Mercury, filha de Daniela Mercury e diretora do espetáculo, e também com Everson Batista, coordenador do projeto Cordas do Iguaçu. Vamos conferir. E eu estou com a Nana Mercury, ela que carrega no DNA a música filha da Daniela Mercury. Nani, como é que você, Nana, como você se aproximou desse projeto? É um prazer estar aqui. A Sandra Ávila, que é a cantora principal, já tinha uma parceria com o Projeto Cordas do Iguaçu, com o maestro José Maria Magalhães, e eles me convidaram para esse show para eu fazer a direção artística. Então eu convidei cantores, né, vocalistas, bailarinos, e a gente está fazendo uma super produção para esse concerto do Projeto Cordas do Iguaçu. Eu também estou aqui com o Everson, ele que é o coordenador aí da Orquestra Cordas do Iguaçu. Como é que surgiu esse projeto? Quantas pessoas estão envolvidas? E como que vai ser um pouco dessa apresentação no Guairão? Esse projeto que tem 13 anos de existência, começou em 2011 em Tunas do Paraná. Esse projeto foi gestado aqui em Curitiba pelo músico da Orquestra Sinfônica do Paraná, José Maria Magalhães, que é nosso maestro. Essa proposta aí de você somar música clássica com música pop, você acha que aproxima mais as novas gerações aí da música erudita? O projeto trabalha com formação de plateia. Óbvio que a música clássica, que vem ao longo dos anos, é admirada por muitas pessoas, precisa também trazer mais público para acompanhar. E uma das ferramentas é unir aí o popular, é popularizar a música clássica, popularizar o erudito. Eu gostaria de chamar todos vocês para o Teatro Guairão, nessa quarta-feira, dia 4 de setembro, às 8h30 da noite, para assistir um concerto Pop Music in Concert, Orquestra Cordas do Iguaçu, fazendo um repertório de música pop. Os ingressos estão disponíveis pelo Disque Ingressos, única apresentação, vocês não vão poder perder. Então é imperdível, hein? A Orquestra Cordas do Iguaçu Pop Music in Concert, com muito Elton John, Michael Jackson, Lady Gaga, Bruno Mars, Freddie Mercury e outros grandes nomes aí, Tina Turner, da música pop mundial.